Bom dia, queridos amigos. Sejam bem-vindos à Casa de Kardec, da Senhora Meli, para darmos continuidade ao estudo do Apocalipse. Hoje, dia 29 de fevereiro de 2020, sejam todos bem-vindos, assim como os nossos amigos que nos acompanham pelo Facebook, Rádio Brasil Espírita de Maceió, Gênese Web Canal, que é o canal de nossa casa, e Facebook. Para iniciar a nossa atividade, hoje intitulada Liderança e Poder do Dragão número 182, eu convido o Júlio César para que faça a prece inicial. Mestre Jesus, nós agradecemos pela oportunidade, pelo ensejo renovado de aqui nos reunirmos sob teu amparo, tua orientação a inspiração dos amigos espirituais que em teu nome lutam pela disseminação do evangelho da, esp... do... da doutrina espírita nos corações dos homens que possamos em conjunto em clima de fraternidade em clima de equilíbrio harmonia realizar o melhor ao nosso alcance tanto em termos de recepção das orientações e da inspiração que partem do teu coração para nós quanto em termos de multiplicação e radiação do que temos ouvido e recebido que as tuas vibrações de amor, harmonia, equilíbrio favoreçam o nosso aprendizado Amparem-nos a todos para que os nossos trabalhos possam ser realizados num clima de alegria, paz, felicidade. Que assim seja. Olá, bom dia para todos. Jesus, nos abençoe, sejam bem-vindos ao nosso espaço de convivência, Casa de Kardec, Belo Horizonte, para mais um estudo do livro Apocalipse, que significa Revelação, obra atribuída a João Evangelista. Hoje o nosso tema é Liderança e o poder do dragão. Estamos trabalhando o capítulo 12. Sejam todos é, amigos, fraternos, compartilhando sempre é, dessa nossa intenção de semear o bem, a fraternidade, a paz. O nosso trabalho, ele é um, um trabalho que se apoia é, na chave reveladora, que é o Espiritismo cristão. E nós estamos aqui é, comemorando mais um momento. São 182 estudos, com a média de uma hora e vinte. Então, são muitas horas de trabalho. Você que está acessando a internet pela primeira vez. Vindo nesse nosso espaço de convivência, o nosso material está disponibilizado gratuitamente na rede Amigo Espírita, no YouTube, no canal internacional agora, como também no canal 1, que é o canal maior, hoje com mais de 332 mil inscritos, como também no, na nuvem da FIAC, no Vimeu. Tem todos os vídeos do Apocalipse. E agora no nosso canal do YouTube, mantido pela FEAC, sob minha responsabilidade, Carlos Alberto, é, que tem o título Gênese. Então, pedimos que você se inscreva e compartilhe esse trabalho. Então, bom dia aos amigos da equipe, Júlio, Denise. Nós vamos trabalhar com a leitura inicial do capítulo 12 do livro Apocalipse a mulher e o dragão então a Denise fica responsável por colher as sugestões, perguntas dadas pelos amigos dos dois dos três chats do Facebook, o chat da rede amigo espírita o chat da rede também no YouTube e o chat da FEAC Gênesis Pois bem A leitura segue Primeiro versículo do capítulo 12 E viu-se uma gran... e viu-se um grande sinal no céu Uma mulher vestida do sol tendo a Lua debaixo dos seus pés, e uma coroa de doze estrelas sobre a sua cabeça. E estava grávida, e com dores de parto, e gritava com ânsias de dar à luz. E viu-se outro sinal no céu, e eis que era um grande dragão vermelho, que tinha sete cabeças e dez chifres. E sobre suas cabeças, sete diademas. E o verso quarto. E a sua cauda levou após si a terça parte das estrelas do céu. E lançou-as sobre a terra. E o dragão parou diante da mulher que havia de dar à luz. Para que? Dando ela à luz. Lhe tragasse o filho. E deu à luz um filho, um varão que há de reger todas as nações com vara de ferro. E o seu filho foi arrebatado para Deus e para o seu trono. Vou voltar à leitura agora, no verso 3, que é o versículo que vamos trabalhar na manhã de hoje. Embora tenhamos iniciado a interpretação na última semana. Ou melhor, há 15 dias atrás, porque sábado passado foi feriado em Belo Horizonte, no Brasil, né? e não tivemos o estudo. Então, leitura do verso 3. E viu-se outro sinal no céu. E eis que era um grande dragão vermelho que tinha sete cabeças e dez chifres e sobre as suas cabeças sete diademas. Júlio, vou fazer uma conexão com o tema só para gente lembrar, porque nós trabalhamos que o, gran, o dragão grande vermelho, trazendo uma reflexão do Rodrigues Leles, estão lembrados? Foi o último estudo. O, gran, o dragão grande e vermelho com sete cabeças e dez chifres e nas cabeças sete diademas é o opositor da proposta cristã ou seja o império romano então o dragão está associado ao império romano sua especificação como sendo grande e vermelho e foi o maior dentre todos os demais que o antecederam no curso da história. Decorre do fato de ter sido mais poderoso até então, embasando seu poder na prepotência sanguinária, simbolizada no purpurino das vestes imperiais. Como iremos ver adiante, em outros trechos do Apocalipse, todos comprovados acontecimentos históricos verificados séculos depois destas previsões. Desse esse dragão não é mais tratado sob tal designação. Após o surto das duas bestas, a Igreja Católica e o jesuitismo inquisitorial, ele desaparece, emulado que foi pela política orientada pela mesma Igreja Romana. Já então, as províncias romanas terão se aglutinado em nações soberanas, vale dizer, em pequenas Romas, seguidoras da mesma política do Império, só que desta vez, sobre a égide moral do novo cristianismo, já distorcido nos seus conteúdos primitivos. Então, até aqui nós trabalhamos esses aspectos. Perpassamos a história, falamos inclusive sobre a Roma mística e a Roma Lembra? A Roma mística e a Roma, vocês não estão lembrados? Pagã. Roma mística e Roma pagã. O que significa isso? Que em Roma nós vamos ter simbolicamente agora eu vou bipartir Roma, para ver os dois lados, certo? Então nós não podemos olhar para a história romana apenas como um aspecto negativo porque Roma representa um projeto divino dentro de uma organização planetária, certo? Tanto é verdade que Roma hoje é a referência jurídica organizacional do mundo ocidental, que na verdade se irradiou para o mundo oriental também. No que remonta Portanto, as tratados filosóficos, morais, ao direito, certo? E, naturalmente, a tecnologia, a ciência. Porque lá nos tempos antigos, Roma era a referência também dos, dos feitos nessa área. Iniciando os processos da educação, muito primitivo, mas foi lá o berço. Tá? E Roma também representa as tradições religiosas, lembrando que Roma, é, os Etrúrios, não é? os, os italianos na antiguidade, eles receberam uma influência muito forte é, da Grécia. Então a, a fundação de Roma ela tem esse aspecto histórico na é, Júlio. Ele teve a influência simbolicamente em Esparta e Atenas. O que é que significa? Atenas Representa a parte filosófica. Esparta representa a questão bélica, ou melhor, é, militar, não é? de proteção, e que depois se tornou base até para uma organização de batalhas, de guerras extremamente sofisticadas. Então, nós temos esses dois aspectos. Então, numa sociedade. Nós vamos lidar com os aspectos filosóficos, práticos e também o mecanismo religioso, que é aquele ângulo que abre as perspectivas para o divino. Certo? Quando a gente fala do Egito, Hermes, trazendo as propostas essenciais do espiritualismo, nós estamos vendo na história que. Toda esta proposta ela foi sendo interpretada, divulgada, obviamente, vai sendo materializada com em função da limitação dos homens. Se a gente traz para o mundo atual, no pleno século XXI, nós vamos constatar que estes princípios herméticos ou os princípios da filosofia na essência foram completamente esvaziados, distorcidos e esquecidos, banalizados. Tá? E o que que o Espiritismo vem nos auxiliar? A ir lá no passado com uma chave e interpretar com uma outra visão mediante ao processo evolutivo da humanidade. Então, desculpem, mas eu faço um apanhado histórico, didático, para a gente não ficar perdido para quem está chegando. Então, para resumir, recapitulando. Então, Roma representa a parte mística e a parte pagã. A parte pagã é a que vai envolver o materialismo que vai se empreendendo no processo, que vai, vamos dizer assim, tomando o corpo. Então, quando, por exemplo, Roma adota o cristianismo como religião do Estado, ela buscou um recurso muito interessante sob o ponto de vista social, porque estava surgindo a ideia do Cristo. Emulava, espalhava, e com isso surgia cristãos, e esses cristãos foram se tornando um percentual considerável no império. Então o que o Constantino fez, o imperador do século IV? Ele falou assim, poxa, aqui eu tenho que organizar o império, está surgindo, nós vamos trazer esse povo para junto. Aí tem aquelas histórias que ele estava numa batalha, que viu uma cruz luminosa. Aí que ele se intitulou um, um enviado para ser o representante de Deus na terra. Aí tem toda aquela configuração. Pode ser que ele tenha tido mesmo uma visão mediúnica de uma luz, né, de uma luz diferenciada. E ele, como os romanos tradicionalmente eram místicos, eram religiosos. É, eles, todos os romanos tinham os seus templos dentro de casa, é? para cultuar os deuses, todas as celebrações tinham que fazer reverência aos, aos imortais, né, Júlio? Então, já foi ele, que obviamente era um espírito que também reencarnou com esta tarefa, ele já logo percebeu que tinha algo a ser feito. E aí ele traz essa, essa proposta para não só. Espalhar uma nova ideia religiosa entre os romanos, mas também evitar guerras, batalhas ideológicas. Então, foi uma jogada política muito interessante. Mas, com isso, sob sobre o ponto de vista do Estado, foi importante. Mas, sob o ponto de vista da proposta que ele trouxe para implantar no regime romano, ele, naturalmente, junto com os diáconos, que não se entendiam, porque os cristãos, entre eles haviam muitas correntes, que defendiam várias teses, teorias, aí a mensagem do Cristo foi totalmente desfigurada, porque ela passou a ser uma regra, um, um projeto de organização é, social, tendo bases morais, mas aquela moral que vem de fora para dentro. Então, o julgo romano, a força romana que era usada para dominar, ela foi naturalmente adotada num princípio religioso. Está correto, Júlio? Algum adendo? Não, isso mesmo, está certo. Tranquilo. Então, com isso, a mensagem de Jesus foi toda desfigurada. Por isso é que nós vamos começar a perceber que na interpretação da profecia que João Evangelista fez em Pátimo, sobre a inspiração de Jesus com o surgimento do dragão, o dragão, então, é aquela besta lá de trás que nós já estudamos, a mesma serpente do Antigo Testamento, de Adão e Eva e etc. Estou fazendo um rebuscado da história apenas para relembrar. Os símbolos. Então, aquela serpente que é o jogo da sedução interesseira, é, ou melhor, o jogo da sedução... Que traz o materialismo, porque existe a sedução, a atração para o plano objetivo importante. Mas existe a sedução também que atende apenas às questões de ordem rasteira, das paixões. Certo? Então, o dragão é a serpente dinamizada, agora encontrando na organização social uma força capaz de. Lutar contra a proposta que Jesus veio trazer. Certo? Beleza? Sim, sim. Algum adendo? Não, por enquanto não. Por enquanto vamos, vamos em frente aí. Então vamos em frente. Então já que o Júlio é, nos autorizou. Então. Não é isso? Agora nós vamos trazer, Júlio, é, uma visão do que até agora a gente trabalhou. Que foi dinamizada no grupo Emmanuel lá no ano 2001, que eu tive a honra, faço questão sempre de lembrar, de ter participado de um grupo que foi coordenado na Terra por Honorio 9 de Abreu. E eu falo isso por quê? Porque existe um material que, quem quiser, a gente disponibiliza, que são as palestras, né? e inclusive eu e o Júlio fomos nos reencontrar nessa existência, muito em função desse trabalho do Anório Abreu, é, e ele contou aqui é uma inconfidência, uma inconfidência mineira, uma inconfidência mineira. Ele contou que nós nos reencontramos. Nós nessa gostamos de uma inconfidência faz tempo, né? Faz tempo que a gente gosta de uma inconfidência. E nós fomos reencontrar no supermercado lá perto da minha casa e da dele, porque ele mora num prédio que são os Jardins Suspensos da Babilônia, e eu moro do lado de cá, numa região que era mais envolvida com os escravos, que é o o lugar dos palmares, né? E aí a gente reencontrou é, na, na interseção num supermercado eu, que se chama Roma. Vou fazer um outro em confidência aqui, porque, na verdade, ele mora num, numa colina, sai da minha casa assim sobe uma colina. Aí eu vou lembrar lá do Palatino, por aí do Aventino. Certo? Então, sem delongas e brincadeiras, vamos se, em frente. Se já falou o nome do supermercado aí já, já né? Já, Roma, Roma. Foi no Roma. Pois bem. É... E ele veio conversar comigo sobre o livro Chico, Diálogos e Recordações. o mais interessante disso né, é que eu, eu não conheci o Carlos Alberto, eu comprei o livro Chico, Diálogos e Recordações, as duas edições, e comecei a ver esse caboclo no Rede Amigo e Espírito. e a gente mora dois quarteirões um do outro. Pois é. Isso que é mais impressionante, não é? Quinta-feira nós fizemos um estudo sobre o magnetismo, né, da atração, da afinidade, da simpatia do Livro dos Espíritos, e aí, tem um texto, parece que na questão 3, 9, é, 3 8, 8, 6, 8, 8, 7, quando Kardec fala que é, o magnetismo é um é. piloto que 8, governa os destinos e nós não compreendemos a razão né, e o mecanismo operacional dele. Mas sem as brincadeiras naturais que fazem do nosso trabalho mais leve. Na tentativa, inclusive, de mostrar para vocês que é simples, não é difícil, a gente entrar nas letras que são muito emblemáticas, que quando você passa o olho você fica preocupado, mas é um trabalho possível e é o que Jesus espera que a gente opere. Então vamos lá. No versículo 3, trazendo o que foi trabalhado no grupo Emmanuel. E viu-se outro sinal no céu, e eis que era um grande dragão vermelho que tinha sete cabeças e dez chifres, e sobre suas cabeças sete diademas. Um resumo de cada item. E viu-se outro sinal. Significa que o primeiro sinal, a visualização dos potenciais de amor a se expressarem das criaturas componentes fecundados e radiados pelo Cristo. Já de longa data em nossos corações. Mudança de enfoque, pois agora vemos a natureza da obra. Identificamos a realização. Se não há operação de acordo com o primeiro sinal, permanece o estado anterior. Ele existe em nós, mas não é percebido. Até que surge o primeiro sinal, que é o autoconhecimento. Então, observemos bem que importante. Esse primeiro sinal, não é? ele está indicando a necessidade do autoconhecimento. Não adianta ter a luz. É necessário compreender a luz. Aliás, a luz é a intermediação para se perceber o ambiente, os fatos, as pessoas. Essa ideia da luz filosoficamente eu com uma professora de filosofia. Ela diz que a luz é a intermediação, porque sem a luz você não vê. Significa que a luz está em num processo de interseção. Você tem os olhos, você tem o objeto. Não adianta ter os olhos e não ter o objeto. Ter só o objeto também não tem sentido, é o símbolo o negócio é você fazer a conexão com o símbolo, porque o, o símbolo ele enseja, ele encerra uma ideia que está por trás dele. Então o símbolo vela, esperando que, ser, que, que chegue o um momento em que revele o que está que por trás do símbolo. Mas sem a luz, nada disso funciona. Então vamos. Quer ver historicamente como é que fica fácil? Eu falei de Hermes no Egito. A prisca teologia, a primeira, a primitiva. Ele veio dizer assim: o, o universo é um todo mental. Tudo é mente no universo. Mais à frente, por exemplo, Sócrates disse assim. Não, Pitágoras, antes de Sócrates, disse assim que tudo partiu de uma unidade e que esse todo mental ele pode ser representado pelo número um. Mais à frente Sócrates e Platão vêm desenvolver. Sócrates vem falar do mundo das ideias. Platão, porque inclusive no mundo das ideias há gênios. Ele está falando dos espíritos. Ele está falando de uma realidade que antecede a nossa. Aí o Platão mais à frente na república por exemplo vai materializar isso ele vai falar que esse mundo das ideias quando a gente põe ele em prática no dia a dia ele vai dar ele vai tomar forma e que a forma ela é uma ela é uma ela é uma sombra ela, ela tem uma representação aqui que é toda disforme de uma ideia que é perfeita lá na frente Kardec vem dizer assim Questão 132. Qual o objetivo da reencarnação? Deus impõe a reencarnação. Aí a gente fala, pô, Deus impõe, quem é esse moço? Aí, um, um filósofo materialista, ele é, ele tem um, um, uma, uma fresta. Ele abre uma possibilidade para discutir a metafísica. Mas ele falou assim, por que história é essa que Deus manda, que faz? Eu não acredito nisso, eu falei, nem eu. Ah, mas e ele estuda o Espiritismo? Mas está escrito no Espiritismo, eu falei, não, aí. O que está que escrito no Espiritismo? Vamos, vamos por partes. O conjunto doutrinário ele tem N interpretações dada pelos Espíritos que Allan Kardec reuniu para formar um todo doutrinário, para a gente ter um auxílio para interpretar o Espiritismo. Então, o Santo Agostinho fala de um jeito, Júlio. O Paulo fala de um outro jeito. O Erasmo fala de um outro jeito. Então, isso é complexo, você é falar no meio Espírito que vão falar que nós, somos, é, nós estamos cometendo um sacri... uma heresia. Se você for levar no pé da letra o que, é que os espíritos estão falando, você vai morrer na letra. Porque, inclusive, existe um ingrediente chamado médium. O médium é intérprete também. Então, os espíritos então interpretando, com autoridade, diga-se de passagem. Aí, eles vão trazer a mensagem para o médium, que vai decodificar e trazer do jeito dele. Então, por exemplo, se o médium é muito catolizado, ele vai falar de pecado, ele vai falar de punição, de uma ideia que essencialmente não tem nada a ver. Deus impõe como? Júlio, explica como Deus impõe. Deus impõe de dentro para fora. As leis divinas estão todas no, nos nossos corações. As leis morais que nós estudamos no, no livro dos Espíritos são leis interiores. Então a eficiência divina se manifesta de uma forma que nós nem ainda temos condições de imaginar. É de dentro para fora. A necessidade do Espírito impõe de dentro para fora a busca pela felicidade. Mas não tem nada lá fora que pode ajudar? Não, tem a misericórdia. Por exemplo, de dentro para fora, a lei que nós vamos elaborando, por exemplo, se nós nos entregamos às paixões, é a lei que se impõe, é a lei do reajustamento. O elemento pode entrar em, em, nas complicações da culpa, do remorso e postular pedir para si mesmo, pedir para a Misericórdia Divina, uma reencarnação em que ele possa liquidar com todos os seus dramas conscienciais de uma vez só. Então ele pede para renascer surdo, mudo, cego, coxo, aleijado, e vai por aí fora. Mas de a Misericórdia Divina vem não. Que são, a Misericórdia Divina, ela é dinamizada, manifestada pelos nossos irmãos mais avançados espiritualmente falando, os espíritos superiores. O, no, no, os Messias, um plano mais avançado Os Espíritos superiores Que Allan Kardec também estuda na escala espírita Então eles vão dizer assim Não, não precisa de você renascer Com essa cota enorme de complicações Você renasce Expositor espírita Expositor espírita, por exemplo, médium Expositor espírita é boa porque né, O negócio é complexo Médium, Então você vai em carrinho. Você você O expositor espírita, por exemplo, já era... tem muito expositor espírita que foi, ro... é, foi romano, usava a palavra para cortar, as... usava a espada para cortar as cabeças. Hoje o expositor espírita, de certa forma, como esses romanos de volta, usa a espada a palavra para é, cortar aquela cabeça complexa, com o elemento ainda atrás, das ideias estranhas, esdrúxulas, em que o expositor espírita, então vai dinamizar o espiritismo evangélico. Então é dessa forma que a misericórdia devia. Essa imposição ela é toda de dentro para fora, não é de fora para dentro. E ela é ajustada pela misericórdia. De dentro para fora, parte a lei de causa e efeito. E de fora para dentro, há o amor que cobre a multidão dos pecados, que é a ação da misericórdia. E viu-se outro sinal no céu então é o céu íntimo é exatamente o que ele acabou de dizer estado de espírito em que há o sinal do passado ponto então no seu mundo íntimo você tem um sinal do céu que céu o céu que conjuga o seu passado e as possibilidades do futuro esse é o céu então não existe céu como região Celestial, de anjo, não é de arpinha, de melodias, de hashtag nada a ver. Se for falar desse céu para os meninos de hoje, eu estou fora, me inclua fora desta. Na nossa época, que céu de rede, um céu, assim, um céu assim meio é, praia de Itapuã, sabe? E Dorival Caime, Itarará, né? Vinícius de Moraes. Céu representa as suas aquisições, que estão sendo dinamizadas com a inspiração de Jesus. Certo? Ou seja, já que a gente falou de Roma, é, as experiências em Roma, elas hoje são trazidas por cada um. E são utilizadas no mecanismo da vida. Então, um exemplo: você é mãe hoje, não é, Maria Inês? Mãe, vó etc. Por que não fostes uma boa mãe em Roma? Tinha as matriarcas romanas, que representavam é, as tradições, é? as gens as gens Cornélias, a família Lentulus. Emmanuel, quando vai se referir à esposa dele na época, quando ele foi o senador Cornélios Lentulus, ou melhor, Cornélios Lentulus, para ser correto, embora no livro está Publius Lentulus Cornélios, mas o correto é dizer Cornélios Lentulus, porque Lentulus é um braço dos Cornélios, ou das gens Cornélias. Ele vai falar de Lívia, como é que ele traz o perfil dela? Uma matrona que representava a dignidade e as tradições romanas. E ele diz assim: embora no nosso tempo os princípios das tradições foram banalizados e ele até dá um indício, a dica. Por quê? Porque Roma invadiu, Roma tomou tantas, tantas terras, tantos povos, muitos escravos. Então começou a acontecer Roma, a população romana começou a crescer de uma forma desorganizada e sob influência de várias culturas o que foi favorecendo para o estabelecimento dos desvios, da corrupção, da prostituição, e etc., etc., etc. Mas Lívia mantinha aquela proposta, tanto que ela era uma referência. Obviamente, a mulher da época vivia os preconceitos, não estamos entrando nesse mérito, estamos falando de valores. certo No caso da relação entre marido e mulher, era uma relação respeitosa na casa de Lentulus. Nada obstante, quando ele entra num painel complicado, ele passa a exercer uma força preconceituosa, uma violência à própria esposa, que era a referência moral para ele, que, por sinal, ele reencarnou para ser auxiliado por ela. Ela iria passar pela submissão da mulher da época mas utilizando os recursos do sentimento das virtudes para ir abrandando gradativamente paulatinamente os ímpetos do marido orgulhoso. Observe bem gente é como é, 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 isso é interessante eu falei para o Júlio hoje que um amigo espiritual ontem me disse assim: Fazendo até uma justificativa também aos estudos que nós temos feitos de história. Um amigo me disse assim: ontem nós fizemos um estudo sobre um recorte da época romana dos tempos da República, falamos muito de Cícero, César, Catão e outros, S Sérgio Catilina e o próprio Sura, o Emmanuel. E um amigo espiritual me disse essa noite assim, que eu ficasse tranquilo e não me preocupasse se. É, as críticas viessem, é, pessoas não entendessem o porquê que nós temos trazido aspectos da história. Porque além da gente estar estudando as filosofias tradicionais ou antigas, com a chave do Espiritismo, como estamos fazendo, estudando o Apocalipse de João, certo? Quando a gente mergulha na história, nós estamos fazendo uma releitura. E quando você relê, você vai fazer uma ressignificação. E, e dentro dos princípios da historiografia, você não pode ler a história com os olhos de hoje. É cometer um equívoco grave. Então, é, é muito natural para se falar do preconceito da mulher. Você entrar apenas numa visão atual. Então, a mulher hoje está livre, embora ainda lutando contra os preconceitos, etc. Imagine como foi o sofrimento das mulheres romanas, a arbitrariedade dentro do. Não, espera aí. Primeiro que você está generalizando e segundo que fazer essa essa abordagem, ela é extemporânea. Porque eu vou pegar esse exemplo da Lívia. Vamos pegar um outro exemplo legal? Vocês conhecem o livro Boa Nova? Tem uma história da Joana de Cusa, é uma personagem do Evangelho, que foi seguidora de Jesus. Quando ela, diz, quando ela recebe a revelação, ela fica inebriada: pô, achei a minha, né? Estou vazia aqui, estou sofrendo, estou passando pelas augúrias do caminho. E o problema dela era no lar. Ela era a esposa do intendente Cusa. Cusa era uma, uma personalidade que naquela época estava muito complicado. E pelo que a Humberto de Campos narra no livro Boa Nova, o perreps dela era difícil. Ela encontra Jesus e vai ter um diálogo com ele. Puxa vida. Como dizia o Chico, o livro Boa Nova é para fazer a gente chorar mesmo, né? Porque eles diálogos de Jesus com os personagens é fantástico. Aí ela, fa ela fala para Jesus: ela vai buscar um atendimento fraterno com Jesus e Jesus consola. É isso mesmo, minha filha, o reino dos céus, é trabalhar a virtude, é o dever, é o compromisso. Ah, mas, resumindo, eu queria seguir o Senhor. Eu queria ir mais na reunião espírita. Eu queria ir no centro, eu queria participar disso. Eu queria fazer palestra. O povo acha que palestra é o Tchan, né? É porque é dá Ibope, né? É que dá purpurina, lantejola, holofote. Menos caso aberto, tá bom. Eu me comprometi a ser caso aberto light em 2020. Vamos lá. É, porque senão cria o, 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 o chat, o chat da, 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 do chato ou da inconformação. Mas Joana de Cusa vai sendo envolvida por Jesus e aí ele vira para ela e diz assim: mas você tem um, um desafio que está dentro do seu lar. Você está querendo resolver o problema do mundo, mas o primeiro que tu tem que atender é o da, da sua responsabilidade. Ou seja, é Cusa, porque o Cusa é que te acusa. Quer dizer, o problema no lar é que está dizendo qual é a sua imperfeição, é o que você tem que trabalhar. Esse assunto é o assunto mais desagradável de se tratar numa reunião de evangelho, porque antes era obrigação, se você não fizesse não vai para o céu, tá bom? Então toma a chibatada e tudo mais. Com o espiritismo não é isso. Com o espiritismo você é livre. Com o Espiritismo, a teoria é das escolhas e das respostas. ok? E com o Espiritismo, a gente vai ressignificar na história. Por que você que está naquele lar? Por que, que essa causa é sua? Livre-arbítrio, não foi? Ai, mas eu tenho que morrer com esse livre-arbítrio, pagando essa conta? Não! Você pode apertar o botão do Tonem aí e ir embora. Jesus falou para ela, vai chegar um tempo que você vai poder me seguir em outros lugares com outras gentes. Mas foi você, entre outras palavras, que pediu para estar com CUSA. E você o fez por amor. Questão 132, aí você está abordando ela aí. Leia aí, vamos não, lá. Não, não, não. Você já falou. Eu, eu, eu busquei aqui no Evangelho segundo o Espiritismo. O dever, instrução dos espíritos, o dever. É, pode ler aqui dois parágrafos rapidinho. É, capítulo 17, Sede Perfeitos. O dever. O item 7. O dever é a obrigação moral da criatura para consigo mesma, primeiro e em seguida para com os outros. Aí ele na. O dever é a lei da vida. Quero aqui falar apenas do dever moral e não do dever que as profissões impõem. Então aí com relação ao dever moral o, espí o espírito continua. Na ordem dos sentimentos, o dever é muito difícil de cumprir-se por se achar em antagonismo com as atrações do interesse do coração. É só isso que eu queria ler. É, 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 comenta só esse pequeno trecho aí, isso, final. Na ordem dos sentimentos, o dever é muito difícil de cumprir-se por se achar em antagonismo com as atrações do interesse e do coração. Então, o, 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 o dever, mais à frente no capítulo da oração, por exemplo, os espíritos vão falar que o dever é, é a oração do dia, que o, a oração do dia é o cumprimento do, dos deveres de todos, sem faltar nenhum. E eles se acham antagonistas com as atrações do interesse, porque eles, eles se contrapõem aos desejos das paixões. E, é por, isso que, e, e, e é, é por isso que hoje nós temos muitos dramas de, de casais, de familiares, exatamente por isso. Né, você. É um assunto que tem que abordar com, muita, com muito cuidado, muito tato. Mas eu é vou porque... falar que, que, que existe um moralismo é. ou que existe uma ideia machista exatamente. preconceituosa. É complexo. E, e, e não é uma proposta. Com um viés religioso. Isso é filosofia pura, é Manuel Kant. É porque eu encontrei, eu encontrei esse texto trabalhando um assunto que nós vamos tratar na terça-feira, do estoicismo. Que os estoicos buscavam a, o, o culto ao dever. E a, o que dever é, a, é solidariedade, isso, é bondade, exatamente. é amizade, é, é comprometimento tudo que tem a ver com o ser humano e isso contraria os instintos básicos os que nós trazemos dos milênios que se não forem controlados o coelho fogoso não for controlado esse coelho fogoso vai se tornar esse dragão que nós estamos estudando aqui que tem duas asas que solta fogo que é o fogo do escândalo da dor da justiça do elemento que pro promove as complicações do mundo você está me fazendo lembrar de Marco Aurélio livro Meditações, Meditações de Marco Aurélio. Ele não pensava em dar publicar o livro não, tá gente? Mas foi descoberto aí no século passado, na época da Renascença, e foi traduzido lá na Itália e enfim e hoje é um livro para ser estudado. Nós podemos até futuramente fazer um estudo sobre, sobre as Meditações de Marco Aurélio. Mas vamos lá. Marco Aurélio como estoico que representa em Roma, ele foi considerado o maior imperador romano. O homem mais, um dos homens mais dignos da história de Roma. Então, quer dizer, o, é, é possível ser um imperador nobre. Marco Aurélio foi traído. E aquele que o traiu, fugiu o nome dele. Ele morreu. Esposa em, em, em conluio com um, com um general, um comandante. Isso. Esse general veio a, a óbito em batalha e, ele, e foi descoberto o processo da traição contra o imperador e a lei era, além da morte para o, o, o traidor, a família respondia por isso também. Então perdia-se todos os patrimônios, a honra e etc. Não dava para comprar prazo mais no Serasa, tá? Fechou? Pois bem. Sabe o que, que Marco Aurélio fez? Ele foi no Senado. Ele fez uma peça de defesa para a família do, para proteger a família do traidor. Quer dizer, ele era um homem justo. O que, que a família tem que responder? Você quer os nomes para você citar aí? É a esposa é a Faustina, a jovem, e o comandante era o Avidio o Cássio. Avidio Cássio. Pegaram aí? Então, em batalha ele era duro. Marco Aurélio não perdeu uma batalha sequer em 19 anos. Posso fazer só um, um complemento? Quem quiser ter uma ideia de como eram essas batalhas, podem assistir o começo do filme O Gladiador. Vamos ver uma batalha de Marco Aurélio contra os uma batalha, germânicos. Uma batalha que mostra a realidade de uma batalha naqueles tempos. Roma era assediada, atacada por vários flancos. E, e, e o, o, o adversário mais complicado que Marco Aurélio enfrentou foi os germânicos. Né? E, e que, é, que o Júlio está citando o filme, que é uma referência. Mas o interessante... Os germânicos fustigaram o Império Romano o tempo todo. O tempo todo. É, é, e depois os romanos foram reencarnar lá no meio dos germânicos. Aí vocês vão entender o que o, o nazismo... Da, da época da Segunda Guerra Mundial, for, tinha toda a referência em Roma. A águia, a águia romana, não é? a, organização a organização militar. Eu tive é, o privilégio de ir na cidade de Nuremberg, aonde houve o, o julgamento dos, dos líderes nazistas, depois da Segunda Guerra Mundial. Em Nuremberg, Adolf Hitler idealizava ali fundar a capital da Europa, que seria a capital do mundo dentro da visão megalomaníaca dele. E eu vi várias das construções que foram erigidas, como, por exemplo, ele queria fazer, ele, ele começou a fazer uma obra grandiosa, depois virou até base militar, de uma réplica do Coliseu do Coliseu Romano. Hoje é o um museu do nazismo. Eu percorri todas aquelas, aqueles departamentos e é muito complicado diga-se de passagem um nível vibratório, porque tem muitos espíritos presos naquelas regiões ainda com ideias nazistas ou outros que sofreram em função do nazismo que estão lá vinculados naqueles processos. Mas voltando, a gente estava falando da mulher em Roma. Então Lívia reencarnou. Para amar Emmanuel como ele era, como ele estava. Lívia, como Joana de Cusa, essas passagens que estão, por exemplo, Lívia no Há dois mil anos e Joana de Cusa no livro Boa Nova, nós precisamos de ler com um olhar, com um olhar evangélico, com a luz do Espiritismo. Porque, se a gente for trabalhar determinados temas a toca de caixa, por isso que é uma leitura, pode ser até mais interessante ser pessoal, do que num debate público, porque nem sempre a gente está disposto a ouvir as outras opiniões e iluminar o um debate com fraternidade. Mas são temas, Júlio, que são delicadíssimos, mas quando percebido, a profundidade e o alcance que ele pode dar, ele pode auxiliar a muitas pessoas a resolver muitas dúvidas. Porque é complicado. Imagine uma mulher que está sob o guante de uma tarafa, de um problema no lar. Hoje em dia a tendência é assim: chuta o balde. Se for pedir opinião, costuma até dentro dos consultórios rasga o verbo. Põe para fora, você não pode amargar. Nós não estamos mais no período de somatizar a dor. Mas a Lívia, ela reencarnou. E o Emmanuel faz uma reverência a isso. Há dois mil anos, ele diz assim: que ela passou a ser a referência de evolução para ele. Sobre os planos do amor. Lívia é um espírito de uma, de uma envergadura tão tão expressiva que Chico Xavier, certa feita, narrou que Emmanuel tinha a oportunidade de encontrar com ela uma vez. Não sei se é uma vez por mês ou uma vez por semana. Por mês. Ele tinha uma pala. Os Bini falam, né? Tinha uma palinha com ela. Dá para ficar cinco minutos aqui. <laughs> Tamanha dimensão que ela alcançou em função do amor dedicado ao dever. Foi ela que pediu. Embora, muitas vezes, ela ficou 25 anos convivendo com um homem que não conversava com ela. Que ele falava para a empregada, para a empregada falar para ela e ela no mesmo ambiente. Sabe o que significa isso dentro de uma hierarquia romana? Quem que era o escravo? Não era tratado nem como um ser humano. Era um objeto. Mas ele conversava com a escrava, mas não conversava com ela. Porque ele caiu numa teia. Montaram um circo para dizer que ela estava o traindo. Nada mais, nada menos do que com Pôncio Pilatos, um homem de um caráter complicadíssimo. Imaginem um senador romano ter a informação de parentes próximos que a mulher estava rasgando todos os princípios que ele tinha como referência. Pensem, vamos fazer uma análise do psiquismo do indivíduo. Ele reencarna para ser protegido? Para ser envolvido, inspirado por um ser. Então, naturalmente, que ele, inclusive, dimensiona isso de uma outra forma. Passa a ser uma deusa. Aí, essa deusa, alguém chega que não é deusa coisíssima nenhuma. Imagina o um abalo psicológico desse sujeito. Mas ela era uma deusa, no seu sentido de virtudes. Ela era luz mesmo. Só que ele acreditou, porque ele sintonizou, porque tinha a ver. Com as imperfeições, ele sintonizou com uma intriga. E julgou uma encarnação inteira fora. Fora, sim, né? Desculpa. Não, não é. é? Ele se complicou. Não sei, lógico, que se aproveita muita coisa. Aliás, foi uma encarnação definidora, porque ele disse não para Jesus. Aí o, o religioso ortodoxo falou fazia... Mas ele falou não para Jesus. Que absurdo! Vamos combinar? Hashtag, tudo bem? Zero a zero. Eu tenho que olhar mais para o lado de cá, porque eu estou falando também das mulheres, né? Hein? Hashtag, estamos em paz. Fechou? Beleza. Como é que é que os meninos fazem? Tudo bem? Dá um like aí. Pois bem, esse não de Jesus, olha o que eu vou dizer. Isso é opinião pessoal. Esse não de Jesus pode ter tido uma importância maior do que se ele dissesse sim. Pode, porque depois gera. Quando cai em si, é uma mola. Explode. Pro, é uma mola propulsora. Explode? É. Então, o, o, a gente precisa ter cuidado com isso, porque esses valores arregimentados no tempo pelos, pelos romanos, eles estão sendo utilizados hoje. Então, o espírito arregimenta, cresce numa certa linha. Mas quando ele resolve resolve partir para o lado do, do evangelho, ele tem uma força e uma coragem, uma determinação que já foram adquiridas lá atrás. Certo? Aí você está falando aqui, eu estou vendo passar um filme aqui na minha frente. História: Santo Agostinho, Paulo é. de Tarso. Eram espíritos que estavam numa linha complexa. É. Para falar só os dois, você pode lembrar de N e outros exemplos. De... É, vira uma mola, mola propulsora, porque é, é, é na dor que muitas vezes se recolhe elementos, subsídios, alimento, escudo, arma, é na dor. Aliás, Marco Aurélio dizia sobre isso. Puxa vida, eu ia perder, voltou. Quando você falou da determinação, da, do domínio sobre as paixões, quando você leu essa questão, me, é, os espíritos me trouxeram de volta. Marco Aurélio usava um adágio oriental, que é muito utilizado em artes marciais. O pensamento é o seguinte: isto é típico romano. Numa batalha, um soldado pode ser ferido. Mas jamais um soldado romano pode ser afetado. Arte marcial, é Denise. Fechou comigo, beleza? Não pode ser afetado. O que está dizendo? A daga pode te perfurar, mas você não pode ser afetado no campo da paixão. Você tem que manter o equilíbrio, a sobriedade, a coragem para seguir em frente. Isso, isso, inclusive nos mostra por que que os soldados romanos foram diferentes. Eles eram temidos em função dessa virilidade, que eles não eram monstros. Eles eram preparados para dominar emoções em Júlio. É, inclusive, quando nós vemos essa batalha que eu me referi, que eu didaticamente para os irmãos entenderem como era uma batalha a maioria daqueles golpes ali, os elementos sentiam, não sentiam a dor, não. Eles estavam no calor da batalha. no, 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 no. Eu, me, eu vou dar um exemplo prático. Eu, quando era garoto, jogando futebol com os, os amiguinhos no campo de terra, hoje os pessoal, não, vou falar que nem o Atom, os pessoal hoje não conhece campo de terra, não conhece? Então, numa eu, eu, certa hora do, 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 da peladinha lá, eu vi que estava com o sangue correndo na canela, estava com um buraco aberto na canela que eu nem senti que tinha machucado. Então, no calor da batalha, aqueles golpes ali, os elementos, a maior parte nem sentia. Você ia sentir quando chegava em casa, que aí você ia tomar um aí banho senti, de chinelada da mãe, senti, e assim, menino, é, você não toma aí, jeito. Aí eu sentia aí a vara de marmelo. Mar. Aí não pode dar chinelada mais não, tá bom, gente? Aí eu porque sentia porque a senão vara de, vai ser processada. Vara de marmelo. É. Tinha, tinha lá em casa, tinha, uma, em casa tinha, uma, tinha uma, uma correia, ficava na parede assim, escrito assim, ó psicologia moderna. Psico psicologia psico moderna. É. Nós estamos fazendo apologia à violência. Mas também estamos falando que tem muito mimimi por aí. Vamos que vamos. O, um grande dragão vermelho. E viu-se outro sinal no céu, eis que era um grande, um grande dragão vermelho. Esse grande dragão vermelho é a estrutura formadora automática, pois é a soma das forças inerentes a todos nós, desde o mineral, porém, a serviço da animalidade. A tônica do dragão é tudo. Que me interessa. E não interessa o outro. Então a tônica do dragão é o interesse pessoal. Que se exploda o marido, que se exploda a mulher, a esposa, que exploda o filho. Atendi um espírito aqui há pouco tempo. Poxa, nós lamentamos, penalizando, né? Penalizamos. Não, o termo não é esse. Nos sensibilizamos, ficou melhor. Com a dor do companheiro. Que veio dizer que ele, na encarnação, ele era um homem do meio social. Muito requisitado. Tinha poder, fama, recurso. Então, ele e a esposa viveram em função do social. O que aconteceu? Os filhos foram terceirizados no processo da educação. E os exemplos que eles deram. Se tornaram marcas registradas do comportamento dos filhos. Que, na adolescência, se embrenharam no campo das paixões, desencarnaram, parece que dois ou três filhos, de uma forma lamentável, envolvidos com drogas, com violências, com uma série de coisas. E ele e a esposa desencarnaram numa situação. De penúria moral, arrependidos por terem sido pais de órfãos de pais supostamente vivos. Eles achavam que estavam vivos, mas eles estavam mortos, quanto aos objetivos que eles vieram trabalhar. Eu vi uma palestra, uma pessoa me mandou um trecho de uma palestra espírita essa semana, em que o expositor disse assim, que o evangelho não pode ser interpretado como um código de comportamento moral, e sim como uma adesão consciente às questões íntimas. Eu falei assim, vai pintear macaco. Com todo carinho e respeito. Se nós não estamos aqui discutindo a desenvoltura moral do ser, não justifica estarmos aqui. Nós estamos. A moral, a moral evangélica, é que vai, na verdade, cuidado aí, que vai, na verdade, nos auxiliar no processo de superação, de sublimação. Virtude é para ser trabalhada. Vamos rasgar o estoicismo, vamos rasgar, rasgar Sócrates, Kant, Platão, Pitágoras, Hermes, Jesus Buda, que o é guia, Zoroastro, Cristo, vamos rasgar. Então a gente tem que tomar muito cuidado. Porque nós espíritas, diga-se de passagem, não podemos também ficar muito no território da filosofia, porque a gente tem que ser prático. Porque, senão, a gente vai perder tempo. Então, a gente trabalha a filosofia para argamassar um edifício dos nossos objetivos, dos nossos princípios. Mas nós temos que, por dia a dia, alimentar esses princípios nas ações. E como é que tu vai fazer isso? Chutando balde. Você tem o direito, e ele é inalienável, ele é constituído. Que você pode lutar para a sua prevenção. Você tem todo, todo um respaldo para caminhar na vida arrimado na justiça humana. Isso é inquestionável. Agora, você pode fazer do objetivo usar o meio corrompido com a desculpa de que está. Trabalhando com o fim. Quer dizer, em nome da justiça, você pode ter um monte de comportamento que são injustos. Quer dizer, isso é incoerência. O companheiro disse assim. E o que é pior: eu e a minha mulher éramos espíritas. O que, que significa isso nesse depoimento desse, dessa entidade espiritual? ele não precisava de falar que era espírita. O depoimento em si já é marcante, porque qualquer pai que chegar no mundo espiritual nessa condição de olhar para trás e ver que chutou a barraca, que apertou o play de, do, do Tonem aí, ele, todos nós já temos consciência suficiente para verificar a responsabilidade de sermos educadores. Primeiro de nós mesmos, mas existem pessoas que estão em torno você reencarnou para ser líder, para exercer um tipo de liderança, cada um segundo as suas obras, cada um segundo a sua possibilidade. Mas você exerce uma liderança. Você está sendo observado por este, por aquele ou por muitos. Depende do grau de responsabilidade. Fechou? Combinado? Tudo light? Então vamos quebrar o clima para não ficar pesado? Mas nós temos que verificar que tem sangue nessa história. E esse sangue foi quando ele falou que era espírita. Então não adianta ser expositor espírita com agenda lotada e deixar filho e filha para trás. Viu, galera? Eu escutei isso de um grande professor, que é um espírito muito presente nas nossas atividades. O nome dele é Arnaldo Rocha. Uma pessoa que era. Pela sua lisura, pela sua autenticidade, chegava a ser classificado como sem educação. Ele não agradava muita gente. Porque se ele olhasse para um livro e alguém perguntasse qual que é a opinião, ele falou assim: não presta. Isso aqui tem erro doutrinário. Muitas vezes a pessoa até tremia certa feita, um companheiro me falou que se decepcionou com o Arnaldo Rocha, porque foi conhecê-lo na União Espírita Mineira depois que leu o meu livro, Chico de Alves e Recordações. Porque ele chegou lá assim, e Vou encontrar um benfeitor do André Luiz reencarnado. E chegou lá, o Arnaldo não deu muita bola, porque ele estava envolvido com uma tarefa. E quando ele está envolvido na tarefa, ele não para para ter de demais. Esse era o Arnaldo Rocha. Aí ele falou assim, mas aquele Arnaldo livro? Eu falei assim, amigão, desce para terra. O Arnaldo lírico? Do livro. do livro é o lírico. O Arnaldo Rocha é uma construção poética. Verdadeira, porque intimamente ele era assim. Agora, no livro você vai ajustar, dentro o contexto necessário. Ok? Arnaldo Rocha falava para gente assim. Eu lembro quando nasceu o meu primeiro filho. Ele virou para mim assim, é, cachorrão. Tomando café comigo lá no Mater Dei. É, cachorrão. Agora você vai ter que fechar a porta, viu? Eu falei assim, fechar a porta do quê, Naldinho? Agora é seu filho, espiritismo depois. Que ele sabia da minha intensidade. Ó, oh, sua mulher, como é que anda sua mulher? Ele perguntava sempre sobre minha esposa. Como é que está sua esposa? Mas não, eu sabia que ele estava perguntando, porque tinha algo por trás da frase. Como é que estão seus filhos? A minha relação é com você, mas como é que está a sua família? Isso é nobre? Isso é educado? Ou isso propõe uma educação de comportamento? Cada um vê a vida sob o ponto de vista da sua condição. Os orientais, na, na tradição hindu, propõem que tudo na vida é seu, desde que chegou no seu endereço. É da sua responsabilidade. Nada chega por acaso. Até uma notícia desagradável é sua. Não adianta fugir. Pegaram aí? O nosso tema é o dragão, é o poder do dragão, quando ele passa a ser vigoroso nos planos da nossa liderança, da nossa tarefa. Ou seja, o dragão é o interesse pessoal que vai crescendo e vai nos tirando do plumo. Esse dragão chama vaidade. Esse dragão chega pressão. Prepotência. Esse dragão é que nos traz problema. E esse dragão, ele é alimentado por você, por mais ninguém. Tem a força das sombras? Tem os espíritos que estão vibrando nessa faixa? Encarnado, desencarnado? Tem, tem sim. Porque nós tivemos a festa da carne e nada vale. Se a gente fizer uma enquete aqui, eu acho que todo mundo já pana, não tem problema nenhum. É. Na minha época, a gente pulava carnaval num no, no clube no interior, era mó barato. Rodava de um lado, depois rodava de outro, ficava rodando a noite, toda pulando. Pulei muito carnaval, meu filho. Pois bem. Eu estou falando da, da festa em que a carne nada vale. Eu não estou falando que o carnaval é uma festa em que a carne nada vale. Dentro do carnaval tem a festa, tem os departamentos em que a carne nada vale. Ficou mais claro agora? Deu uma amenizada para o seu lado. Ah, você não tinha entendido, não? Você achou que eu já fui logo radicalizando, moralista, que papo é esse? Pá? Pois bem. E dentro daqueles departamentos em que a carne nada vale... Eu aposto que muitos aqui receberam vídeos, fotos. E eu falei sobre isso quinta-feira aqui. Quinta-feira eu falei sobre o assunto, depois eu debati com um grande amigo. Com um grande amigo. E a gente estava discutindo exatamente isso, Júlio. Que em alguns departamentos desta Nada Vale, Você, nós vimos cenas que são assim. Isso é Roma. Você quer aquelas saturnalhas, aquelas orgias em bloco? Aí é um equívoco você imaginar, você deduzir que toda a sociedade está assim. Não. Então você pensa numa festa que ficou tradicional aqui no Brasil, porque veio da Itália, porque foi lá que tudo começou não é? em que as pessoas do mundo inteiro vêm para cá. Então imagine o indivíduo que sai de tal lugar, seja de do bairro ou de alguns quilômetros ou de milhares de quilômetros, e se reúne, por exemplo, num bloco, naquele departamentozinho pequenininho do Carnaval, em que nada vale, só ponto de vista da carne. É óbvio que aquela faceta ali ela não representa a sociedade. Aqueles espíritos que estão vinculados, eles estão se revelando dentro das suas necessidades. Entenderam? Por afinidade. É o magnetismo que se torna o piloto. Acha essa questão do livro dos espíritos para mim, que nós estamos. Tô... 387. 387? Vai nela aí para nós, Júlio. Pegaram, Pegaram aí o que eu estou dizendo? Então, as pessoas se reúnem por interesse, por afinidade. Quem não tem a ver com aquele departamentozinho pequenininho ali. Que a grande parte da sociedade não vai lá, só tu recebe o WhatsApp e fica assim: Meu Deus! Mas, ou oh, aquilo ali é uma pequena faceta de, que representa espíritos em processo de muitas dificuldades, de muitos conflitos psicológicos estando no campo afetivo, no campo sexual ou outros que se reúnem em outros departamentos da sociedade, na administração pública, nas reuniões, todos nós estamos nos revelando, porque, como nós temos visto, nós vivemos um momento agora em que o dragão, ele representa, assim está livre, liberado, livre e solto. 388. Leia só a resposta para nós. 388. Entre os seres pensantes, a ligação que ainda não conheceis... O magnetismo é o piloto desta ciência, que mais tarde compreendereis melhor. Que é a lei divina que age automaticamente. Nós estamos nos reunindo aqui por magnetismo. Ou não? Você que está ligando o computador, está nos acompanhando, pode ser que durante muito tempo não despertou. Por que, que agora tu ligaste o computador ou o celular? Por quê? Ou a televisão? Por quê? Por que você está interessado em ouvir, em participar? Não se sinta constrangido e nem olhe para o seu passado como se fosse um campo de desterro. O passado representa experiências. E o que está guardado é valoroso, como nós estamos verificando aqui no debate é manancial para você supervisionar aquele ímpeto que ainda te prende lá atrás e ao mesmo tempo e que vai inclusive caracterizar a responsabilidade responsabilidade lá atrás E essa responsabilidade vai voltar, não que você vai pagar a conta, mas imagina naquele momento que você frequentava aquelas, aquele pedacinho, aquela célula pequenininha que eu estou falando aqui, que possa estar flutuando aí na sua memória. Nossa, mas que é esse tempo, hein? Ainda bem que ninguém, não tem médium clarividente para saber. <laughs> para tudo. Mas eu quero dizer o seguinte. Esta representação da sua memória, ela vai ser um manancial, ela vai ser um recurso muito legal para você trabalhar amanhã com a possivelmente com aqueles que estavam naquele mesmo ambiente sobre uma nova configuração. Vocês não criaram um vínculo para Agora esse mesmo vínculo está trabalhando aqui, estudando Evangelho. A amizade que tu fez lá, ela vai ser salvaguarda, para vocês realizarem uma tarefa junto, seja no seu trabalho. O que, que Paulo dizia? Granjear amigos com as riquezas da iniquidade. Isto aí, Júlio. E eu gosto quando o Júlio me interrompe, porque ele também me faz lembrar que nós estamos com o tempo caminhando para o fim. Então, esse dragão vermelho tinha sete cabeças. Completude da linha de projeção em que estamos posicionados. Do primeiro ao sétimo lance, que é... Que é... Capaz de irradiar de forma ampla um contexto de influência. A cidade de Roma tem sete colinas. Arco de projeção. Todo todo cabedal de argumentos para definir situações cerceadoras da manifestação do amor. Então, observe: Roma tem sete colinas. Essas sete colinas representam toda uma estrutura de uma cidade, que aqui é a Roma pagã. Tá bom? Aqui é a Roma sanguinária. Aqui é a Roma é, dragoniana. É a estrutura da sociedade, que na verdade foi construída por nós, que como se criasse uma cláusula de barreira para não permitir que a luz do Cristo se faça. Lembra quando foi criado os sete pecados, lá naquela época da Idade Média? Aliás lá no período do, do, do catolicismo nascente, em que Tomás de Aquino e etc., equipe, criaram todo aquele mecanismo, é, aquele arcabouço do, da doutrina católica, que é muito parecida com os princípios filosóficos da Grécia, porém ad, ajustado a um, a um processo de poder, de regimento, de uma educação... De fora para dentro, guiando bárbaros, guiando uma sociedade ainda pagã, aquela ideia toda complexa. Os sete pecados eles representam as, as sete necessidades nossas de trabalhar em perfeição. Gula, estão lembrados? A inveja, e etc, etc, etc. Então nós criamos isso. E, e por isso é que nós temos que, que desconstruir esse edifício. Hoje tem reunião, não vou, não. Estou cansada. Estou com dor na coluna, não vou à reunião. Ah, que enxaqueca. Acompanhando companheira me falou assim, Casalberto. Ah, foi essa semana. Mas eu estava saindo de casa, eu perdi a carona, eu tinha que vir de ônibus para a FEAC. Quando eu cheguei do lado de fora de casa, o mundo ia cair com a chuva. Aí eu falei assim, não, não vou, porque eu vou tomar chuva, eu vou ter que andar dois quartos. Não, não vou, não. Aí ela virou e falou que voltou para dentro de casa, né? aí deu uns cinco passos, ela escutou assim, só por causa de uma chuva que você não vai? Ela, aí ela falou assim, nossa, que vergonha, eu vou sim. Isso, aí ela começou, <laughs> é um debate com a consciência, ou com os espíritos que estavam. Aí resolveu vir, veio, não choveu não. Não. <laughs> Aí chegou aqui e disse: assim, foram os espíritos que me salvaram. Pois é. Tudo por conta da indolência. Da preguiça. Não é? Agora, a preguiça, ela foi, cons... ela foi. Antes ela era positiva. Sim. No reino mineral. O reino animal. No, no reino mineral, uh -huh. a intensidade, a fixação de um brilhante é tão aglutinada as moléculas que você não quebra um diamante. Então é positivo. Naquela vivência do princípio espiritual no reino mineral. Mas depois ele tem que abrir. Então, quando entra nos cristais, por exemplo, diferente do diamante, os cristais mudam de forma. Então já há um processo de flexibilização. Aí depois ele vai se trabalhar metabolização transformação de energia no reino vegetal. Certo? Quando chega no, no como, quando. Como homens ou como humanidade, de vez em quando você quer viver aquela fase do diamante. Um, um saudosismo, saudosismo. Isso é saudosismo psíquico. Certo, Júlio? Ô, Júlio, o tempo está acabando, Júlio. Então, ficou claro esse ponto aí? E os 10 chifres? Será que a gente corre? Corre, né? Melhor. Faltam 10 minutos, faltam dez minutos. Fala dos 10 chifres resumidamente, Júlio. Sem ler. É, os dez chifres nós podemos associar, por exemplo, dez mandamentos. Não temos dez mandamentos que expressam as leis morais. São os instintos básicos, ferramentas da evolução. Vamos trabalhar assim que fica mais fácil de nós entender. Ferramentas de evolução. Dez é, capacidades operacionais. Dez capacidades de influência. Poder. Poder de agir, poder de. De, de atuar, operar. A liderança mesmo, a inteligência. É, né? Porque quando se estuda de, de as, as leis morais, os de dez chifres simbolizados aí nos no, dez mandamentos, didaticamente falando, são a, as expressões, as ferramentas da evolução que nós trazemos, e viemos desenvolvendo ao longo do tempo, nessa ação divina de dentro para fora, em que a eficiência da divina se manifesta em cada... Cada um dos sete. Por isso é que todos aprendemos com a doutrina espírita que todos os espíritos alcançam a perfeição. Todos. Existe uma, uma força propulsora inerente que nos faz chegar à felicidade. E os, os dez chifres, com essa capacidade operacional. Não sei se deu para dar uma ideia aí. Viu, e os sete diademas? Vamos lá. Diademas são dez chifres e sete diademas. Então os diademas são preciosidades que são implementadas nos valores que defendemos, mesmo sendo agora inadequados. Somos, ó, soma de preciosidades segundo a ótica elaborada pelo dragão, bem assentado no nosso interior. Todo um sistema sofisticado vinculado ao uso sagaz de uma estrutura inferior. Vez como sendo é das paixões, de, do abuso que, se, de, de, que se, de que se acresceu à vontade, vão apresentar os diademas nesses sete componentes aí, nas cabeças. Então, observe bem: diadema é preciosidade, certo? Então, quando na sagacidade do dragão, na irreverência, na sofisticação, você vai criando preciosidades, ou seja, mesmo no mal, a luz. Porque o que é o mal? Não é a ausência do bem? Então, se a gente for lá na, na, na definição do bem e do mal no Livro dos Espíritos, os Espíritos respondem para Kardec, se não me engano, na questão 642, quer ver? Humberto Campos cita essa questão. Cita uma... aí, cita aí na palavra. Na questão número 64:2 Para agradar a Deus e assegurar a sua posição futura, bastará que o homem não pratique o mal? Resposta: Não cumpre-lhe fazer o bem. Quer dizer, para você crescer espiritualmente, basta não fazer o mal? Não, porque você está cultivando a ociosidade. Se você não fizer o mal, você está na preguiça. Você está na ociosidade. Aliás, o Emmanuel tem uma mensagem que fala que o ócio é suicídio. Não, mas ele está tá amparado no livro dos Espíritos, na 943. Hein? Captaram aí? Quer que repete? A ociosidade é suicídio indireto. Você não está praticando bem. Não praticaram bem... Não é suficiente. Não praticar o bem, não praticar o bem, não respalda a sua ascensão. Aliás, não é só contrária à sua ascensão. Ela está criando um estado complicado. Não praticar o mal não é suficiente. Ou seja, dos dois jeitos você está estagnado. A ideia ficou clara? É, porque aí dá-se muita complicação. Ó. De onde nasce o desgosto da vida que sem motivo plausível se apodera de certos indivíduos? Da ociosidade, da falta de fé e também da saciedade. Questão 943. Porque responderá por todo o mal que haja resultado de não haver praticado bem. Então quer dizer, você não pratica o bem. Não é suficiente. Se não pratica o mal também... Não é suficiente. Isso se chama zero. Nem para mais nem para menos. Zero. Nulidade. Nulidade não tem função nenhuma na evolução. Mas aí você fala assim: Ah, mas em compensação. Eu não fiz o mal. Tá, mas você não fez o mal. Mas você também não praticou o bem. Se você não praticou o bem, você está no zero. Você está estacionado. Agora não existe menos um, menos dois. Ou seja, o espírito não volta, não retrograda. Não há uma degradação do espírito. Ficou claro? Mas você pode parar. Pode parar a evolução. Você sabe qual é o problema de ficar na ociosidade, nesse estado aí? É que a, o, o progresso intelectual se efetua sempre. É você, em um plano de ociosidade, nulidade do bem. Você vai se engrandecendo intelectualmente e você vai gerar, vai gerar, você vai agregar esses diademas, a essas preciosidades ao diadema, só que todo ele ainda conduzido pelas forças de baixo custo do indivíduo. É. Então, quando o, o, o companheiro está fechado em si mesmo, no egoísmo, completamente isolado dos planos do bem ao próximo. Porque no egoísmo, ele está pensando só em nele mesmo, certo? Ele está desenvolvendo aspectos positivos. Mesmo no egoísmo crasso, ele está aprendendo. Ele está regimentando recursos. Só que de curta duração. Esse procedimento, porque ele vai cansar. O ego, o, você trabalhar só para você mesmo não te alimenta. Não te dá fôlego. O indivíduo fala assim: eu não quero saber do mundo porque o mundo está corrompido. Entra para dentro de casa. Naturalmente, ele vai deixar de ver outros painéis e vai cair em depressão. Certinho? Daqui a pouco ele está doente, daqui a pouco desencarna. Então, quando o indivíduo faz o movimento contrário de sair do egoísmo para atender à natureza, ao próximo. Ele estará expressando o lado divino, essa voz interior que é Deus que diz assim, ama. Aí, o que, que vai acontecer? Toda a experiência que ele teve no egoísmo, que a princípio foi negativa, na verdade ele vai pegar essa experiência, usar para fazer o bem ao próximo. É o que nós tentamos falar lá atrás. O indivíduo que em tese está no mal na verdade, ele está no mal sob o ponto de vista imediatista, porque na verdade chegará um tempo que ele vai explodir, ele vai sair de dentro dele mesmo e vai dar um baita recado. Então, não julgue para não ser de julgado, porque só Deus, só Deus é, tem a compreensão exata do que acontece na intimidade dos indivíduos. Emanuel encerra o nosso encontro. Numa lição intitulada Combatendo a Sombra, livro, palavras de vida eterna, que nós vamos pedir que Denise leia para gente. E não vos conformeis com esse mundo, mas transformai-vos. Paulo, Romanos 12, 2. O aviso, o aviso, evangélico, o aviso evangélico é demasiado eloquente. Todavia é imperioso observar-lhe a expressão profunda. O apóstolo, devidamente inspirado, adverte-nos de que, em verdade, não nos será possível a tácita conformação com os enganos do mundo do mundo. Tanta vez abraçados espontaneamente pela maioria dos homens, no entretanto, não nos induza a qualquer atitude de violência. Não nos pede rebelião e gritaria, não nos aconselha azedume e discussão. Na palavra da Boa Nova, solicita-nos simplesmente a nossa transformação. Não nos cabe, a pretexto de seguir o Mestre, sair do azorrague em punho, golpeando aqui e ali, na pretensão de estender-lhe a influência. É imprescindível adotar a conduta dele próprio, que, em nos conhecendo as viciações e fraquezas, suportou-nos a rijeza de coração, orientando-nos para o bem, cada dia, com o esforço paciente da caridade, que tudo compreende para ajudar. Não movimentes desse modo o impulso da força, constrangendo semelhantes a determinadas regras de conduta, diante da ilusão em que se comprazem. Renovemos-nos para o melhor. Eleva o padrão vibratório das emoções e dos pensamentos. Cresce para a vida superior e revela-te em silêncio, na altura de teus propósitos. Convertendo-te em auxiliar precioso da divina iluminação do Espírito, na convicção de que a sementeira do exemplo é a mais duradoura plantação no solo da alma. Não te resignes ao, aos hábitos da treva, mas clareia-te por dentro, purificando-te sempre mais a fim de que a tua presença irradie em favor do próximo, a mensagem persuasiva do amor, para que se estabeleça entre os homens o domínio da eterna luz. Pois bem, que essas reflexões que nos convida para resignar ante os hábitos da treva Para não te resignar aos hábitos das trevas, mas clarear-te por dentro, enseja a purificação íntima e a irradiação em favor do próximo. A mensagem do amor é persuasiva, projetando o homem para o domínio da eterna luz. Emmanuel sintetiza com uma clareza e uma objetividade que revela os nossos maiores desafios, ou seja, crescer e revelar. Revelar todos os nossos anseios, todos os nossos sonhos. E vamos revelar pelas atitudes. Como ele disse, sem querer convencer quem quer que seja sem bradar, sem revolucionar. Sem criar perplexidade. Sem machucar, sem violentar. Porque todo mundo tem seu time. O despertamento se faz no momento oportuno. Por mais que a dor te visite ao ver um irmão em queda, lembra-te de que ele está sob as bênçãos divinas e como amigos e irmãos devemos sermos solidários em oração, vibrando para que o despertamento se faça e a dor seja amenizada, mesmo que tu não possas levar o remédio o pão o cobertor ou a palavra amiga. Pelo impedimento natural do caminho, saiba que os samaritanos do alto, ou os anônimos servidores do dia a dia, atenderão a este companheiro. Mas não esqueças que o poder da tua prece pode ser sim uma mola propulsora. Para um beijo espiritual, para um afago de luz. As suas vibrações podem viajar no tempo e no espaço. Pois és um espírito, viajor do universo, filho do Pai maior que não desampara a ninguém. Nenhum ser da criação caminha sem o amparo de Deus. Ave Cristo. Nós vamos encerrar pedindo que a nossa companheira Nildes faça a prece final por nós, envolvendo a todos os lares, a todos os corações que passam por dificuldades, pela FEAC, que está completando 12 anos em abril. E nós estamos convidando vocês para vir participar no dia 11, numa tarde de torta, para a gente comemorar 12 anos de fundação dessa instituição de luz, esse cantinho pequenininho, mas de um coração do tamanho do mundo. E que todos tenham um bom final de semana. E que semana que vem estejamos aqui para as transmissões semana da terça, da quarta, da quinta, da sexta, do sábado, cumprindo mais uma tarefa que o Senhor definiu para cada um de nós. Boa manhã, boa, bom final de semana para todos. Até a próxima. Levamos o nosso pensamento a Deus, agradecendo pela oportunidade do retorno aos nossos estudos, e tem nos feito grande bem. Eu acredito que não só para mim, mas para todos aqueles que estão assistindo, que estão aqui presentes, encarnados e desencarnados. Os pedimos ao Pai que abençoe a cada um dos nossos familiares para que eles possam, alguns deles que estão ainda como nós, retornando ao caminho do bem. Eu vos agradeço por tudo que eu tenho recebido até o dia de hoje. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia, dai-nos hoje e sempre, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. Não nos deixeis cair em novas faltas, mas livra-nos de todo o mal, pois teu é o poder, o reino e a glória, agora e para sempre. Que assim seja. Que assim seja, com essa linda oração, damos por encerrada a nossa atividade, que tenhamos todos um excelente final de semana, muita paz e luz. Música